senhores telespectadores, a torre que se vê na nossa frente é a torre de homenagem do Castelo de Palmela. Venho aqui não é para falar de Palmela, é porque este Castelo de Palmela era a sede, era a cabeça de uma ordem militar, a Ordem dos Cavaleiros de Santiago. E eu quero, em especial, falar hoje de um cavaleiro de Santiago cujo nome era Afonso de Albuquerque. Afonso de Albuquerque é uma das mais grandiosas, das mais poderosas figuras da história de Portugal no século XVI. Ele tinha um grande orgulho em ser cavaleiro de Santiago, esteve neste castelo, certamente foi aqui na igreja de Santiago que ele foi armado cavaleiro, porque era aqui que se armavam cavaleiros, os membros da Ordem de Santiago. O que agora estão a ver é um quadro do século XVI, com a cerimónia de armar cavaleiro, um cavaleiro de Santiago. Vêem o hábito que ele tem vestido. Bom, isso é importante porque Afonso de Albuquerque toda a vida teve um grande orgulho em ser cavaleiro de Santiago. No seu testamento faz uma deixa de um legado aqui a este convento de Palmela, que era a sede da sua ordem, e até escreveu: queria ir para a sepultura com o hábito de cavaleiro de Santiago. Ele morreu a bordo, morreu no dia 23 de novembro de 1515, e no testamento diz que quer que tragam os seus despojos mortais para Lisboa, para a Igreja da Graça, mas quer ir vestido de cavaleiro de Santiago. Bom, depois de morrer no navio, os seus companheiros, para o trazer para a terra, não o puseram numa padiola, não. Arranjaram um estrado, no estrado puseram um trono e sentaram-no vestido de cavaleiro de Santiago, amarrado naturalmente com cordas e amparado pelos companheiros, e foi assim, sentado como um rei, que ele atravessa aquele braço de mar e vai a Goa. Em Goa depositaram o corpo numa igreja à espera que se transformasse em ossada, e só depois, muito mais tarde, é que ele veio de Goa para Lisboa e fizeram-lhe realmente a vontade de o soterrar na Capela Mor da Igreja da Graça. É, portanto, de um cavaleiro de Santiago que hoje estou a falar, Afonso de Albuquerque. Não existe nenhum documento que indique a data do nascimento. Bom, mas sabemos que ele já esteve presente e combateu na Batalha de Toro. Ora, a Batalha de Toro foi em 1476. Admite-se que ele foi novinho para lá, que teria 14 anos. Se assim era, ele nasceu em 1462. Mas isto é uma dúvida. Eu acho muito cedo 14 anos para já ir combater. Bom, se não foi 62, foi 63 ou 64, foi por essa altura. Depois disso, a história de Afonso de Albuquerque é sempre uma história de soldado. Ele é cavaleiro e, portanto, depois de ter combatido em Toro, uns anos depois embarcou na armada, foi à Itália, a Nápoles, defender o rei de Nápoles, porque havia uma invasão turca, e tomou parte nessa batalha naval. Logo a seguir, dois anos depois, em 1482, foi para Arzila, uma cidade portuguesa do norte de África, onde esteve vários anos lutando na guarnição de Arzila, volta a Portugal e entra em 1490, portanto, em 90 já é um homem de cerca de 30 anos, na guarda pessoal do rei Dom João II. O Dom João II, que sabia que estava sempre ameaçado por toda a parte, fazia-se acompanhar num esquadrão
de cavaleiros muito fiéis, que era o esquadrão dos jinetes. Um dos jinetes chamava-se Afonso de Albuquerque. Ele serviu Dom João II e, quando Dom João II morre, sob o trono de Dom Manuel, é também um homem da grande confiança de Dom Manuel. Aliás, ele era muito culto, Afonso de Albuquerque, além de um valente soldado, era um letrado. Lia os escritores antigos, sabia latim, sabia história. E Dom Manuel, de facto, ouvia muito o conselho deste Afonso de Albuquerque. De tal maneira que, em 1503, está a começar o reinado de Manuel, 1503, Dom Manuel o manda à Índia. Como sabem, o caminho marítimo para a Índia tinha sido descoberto 5 anos antes, por Vasco da Gama, e estavam a ir para a Índia as primeiras grandes armadas para carregar de especiarias. Mas na Índia havia imensos problemas, porque quem tinha o monopólio do comércio da Índia eram os árabes, os mercadores árabes, que agora dependiam dos turcos. Portanto, era a Turquia quem recebia toda aquela riqueza que ia do monopólio das especiarias. Para, portanto, na Índia conseguir carregar as naus de especiarias e trazê-las para a Europa, era preciso combater com a armada turca. Bom, e é esse o papel que leva o Afonso Albuquerque quando vai para lá em 1503. Ele esteve lá em 1503, em 1504. Portanto, voltou a Portugal faz agora exatamente 500 anos. Ele era um homem muito inteligente. Esteve aquele tempo na Índia e veio para Portugal e veio falar com o rei e dizer ao Dom Manuel: bom, aquilo na Índia não é um problema fácil, porque nós temos que ter domínio militar. Em cada ponto temos que ter uma fortaleza com um exército, uma força militar capaz de os manter em obediência, porque senão eles vendem as especiarias aos turcos, não é a nós. Portanto, é preciso ter nos pontos estratégicos fundamentais do Oceano Índico fortalezas portuguesas. É preciso conquistar as terras. O Dom Manuel ouviu este conselho e em 1506, portanto 2 anos depois de Afonso de Albuquerque ter regressado à Índia, voltou outra vez à Índia. Ele ia numa armada muito grande, já com muitos soldados, uma armada comandada pelo Tristão da Cunha. Foi nessa armada já que foi para lá o primeiro vice-rei, que era o Dom Francisco de Almeida. Mas Albuquerque já vai com um cargo muito importante. É o almirante do Mar da Arábia, quer dizer, leva forças navais que ele comanda para impedir os pilotos árabes que vinham, portanto, da Turquia e do Próximo Oriente, desciam o Golfo Pérsico e o Mar Vermelho, e por essas duas vias entravam no Índico e carregavam a especiaria. Ele leva navios para impedir que agora os árabes entrem na Índia. Na Índia, quem manda, acha ele, são os portugueses. Está lá, mas leva também, isto é muito importante, leva também uma carta secreta, que o Dom Manuel lhe deu, que ia muito escondida, e uma carta em que dizia: quando morrer o Dom Francisco de Almeida, que ia como vice-rei, quem fica governador da Índia é o Afonso de Albuquerque. Reparem a posição difícil que é o Afonso de Albuquerque, que, por um lado, tem que obedecer àquele vice-rei, e aquele vice-rei tem ideias completamente diferentes do Albuquerque. Por outro lado, ele sabe, quando o vice-rei morrer, ou se for embora, porque o cargo durava 3 anos, ao fim de 3 anos, quem vai governar é ele. O Dom Francisco de Almeida entendia o seguinte: para dominar o Índico, o Oceano Índico, o que era preciso era uma esquadra, eram navios. O mar domina-se a bordo dos navios. A ideia de pôr fortalezas em terra não podia ser, porque isso era realmente querer meter o Rocio na betesga. Como é que um país tão pequeno como Portugal ia tentar dominar meia Ásia, todos aqueles países que dão para o Índico, tudo aquilo
Como é que os portugueses, fomos sempre poucos, poucos, íamos conseguir dominar aquilo tudo? Portanto, quando Afonso de Albuquerque, na sua qualidade de almirante dos mares da Arábia, começa a querer conquistar terras, o visor-rei diz não, não, não. Bom, e dão-se situações terríveis. Por exemplo, o Afonso de Albuquerque tenta conquistar Ormuz. Ormuz é uma das entradas no Índico, e era a entrada principal para os navios árabes. Ele leva 4 navios, 4 naus com artilharia, e com essas naus está a atacar a forte cidade de Ormuz, mas os capitães sabem muito bem que o visor-rei não concorda com isso, e portanto discutem e não obedecem, e 2 vão-se embora, abandonam o Afonso de Albuquerque. Depois até um terceiro também se vai embora, ele acaba-se ver só com um navio. Bom, mesmo assim conseguiu que Ormuz aceitasse ser tributário do rei de Portugal e que o rei pudesse fazer ali uma fortaleza com uma guarnição permanente para não deixar os árabes navegar ali naquele estreito. Bom, entretanto, os capitães que tinham ido fazer queixa ao visor-rei Dom Francisco de Almeida tinham levado o visor-rei a ficar muito zangado com o Albuquerque, tão zangado que o mandou prender. Mandou-o prender numa torre de homenagem num castelo, prender ali com ferros. Bom, o Albuquerque mostrou-lhe a carta então que trazia. Não, mas olha que o próximo governador sou eu. Dom Francisco de Almeida não acreditou na carta e Albuquerque esteve preso ainda algum tempo nessa fortaleza, até que chega de Portugal uma nova armada com ordens claras de Dom Manuel. Quem agora governa a Índia é Afonso de Albuquerque. Bom, aí o Dom Francisco de Almeida aceitou as ordens do rei, voltou para Portugal, onde não chegou, e não chegou porque quando passava na África e pretendia fazer a guada era abastecer os navios de água, porque, como calculam, não se pode navegar sem beber, e portanto ele estava a fazer a guada, mas os nativos na África, do sul da África, da região do Cabo, atacaram-no. Ele valentemente veio à terra para conter os nativos em respeito, mas foi atravessado por um pau endurecido ao lume e morreu assim no sertão. Nem sequer sepultura lhe puseram dar, o corpo dele ficou por lá. Mas entretanto, Albuquerque fica governador da Índia, não visor-rei, e isto é importante, ele não era visor-rei, mas era o governador. E desde 1509 a 1515, durante 6 anos, é Dom Afonso de Albuquerque quem vai governar a Índia. É nessa altura que começa a sua espantosa obra de edificação do Império. O monumento que se vê atrás de nós é a Igreja de Santiago. Foi naquela igreja que Afonso de Albuquerque foi armado cavaleiro. Bom, isto fica num dos pontos mais bonitos que há em Portugal. Há aqui mirantes sobre o estuário do Sado que são deslumbrantes. Bom, isto é muito visitado e, como se vê aqui por este exemplo junto, os portugueses continuam hoje, como no tempo de Albuquerque, a fazer conquistas. Só que são outras conquistas. Mas reparem, aqui nesta grande, já não é uma lápida, mas uma placa metálica, cada um deixa inscrito o nome da conquista que fez ou pretende fazer. Oxalá que sejam bem-sucedidos. Eu não sei se o plano era propriamente do Afonso de Albuquerque ou se era do rei Dom Manuel, porque na última carta que escreveu ao rei, quando já estava a sentir a morte, Afonso de Albuquerque diz que foi ao rei que lhe encomendou o plano. Mas o plano era este: e fechar as entradas no Índico, que é o Ocidente, é no Mar Vermelho e o Golfo Pérsico, de maneira a não deixar
os navios árabes entrar no Índico, fechar a Oriente com o Estreito de Malaca, tomando Malaca, e o Índico ficava um grande mar que era dominado pela esquadra portuguesa. Portanto, só quem podia fazer o negócio dos produtos orientais éramos nós. Realmente, Albuquerque, com uma decisão e uma bravura espantosas, e com poucas forças, sempre com pouca gente, vai conquistar Hormuz, e realmente consegue conquistar Hormuz, e depois conquista Goa, em 1510, Goa para ficar a capital, e em Goa funda uma catedral, funda um arsenal, uma fábrica de canhões, um colégio, e a Oriente conquista Malaca. Ele regressava de Malaca numa grande nau, flor de lamar, com tesouros, porque todos aqueles reis se declararam então tributários e vassalos do rei de Portugal. Ele, com esses tesouros imensos, voltava à Goa quando o navio bateu num laje de pedra que emergia no mar e que não se via, afundou-se, a tripulação salvou-se, mas todos os tesouros que o Oriente mandava ao rei Dom Manuel jazem ainda hoje no fundo do mar, porque nunca mais ninguém os descobriu. Esse plano praticamente realizou-se. No tempo de Albuquerque, o Índico era um grande mar português. Ele morreu em 1515 e já com a morte na garganta, ditou uma carta para o rei Dom Manuel, uma carta que é célebre. Eu vou dizer algumas frases da carta, não a sei de cor, mas começa assim: Senhor, quando esta escrevo a Vossa Alteza, estou com um soluço que é sinal de morte. Nesses reinos deixo um filho, e a Vossa Alteza peço que me faça grande, como por meus feitos o mereço. As coisas da Índia falarão por si e por mim. Bom, é realmente a carta de um gigante, que tinha a consciência de que o era. Quando ele morreu, soube-se em Lisboa, e o rei sentiu que tinha morrido um grande português. E aquela recomendação, nesses reinos deixo um filho, e posso a Vossa Alteza que me faça grande. O rei seguiu a letra, chamou o filho, era nessa altura um rapaz muito novo, chamava-se Brás, era o Brás de Albuquerque, e era filho, não era filho legítimo, porque o Albuquerque nunca casou, mas teve uma namorada chamada Joana Vicente, e dessa namorada nasceu aquele menino, que era o Brás de Albuquerque. O rei deu-lhe ordem para mudar de nome, agora chamas-te Afonso, e deu-lhe imensas coisas, deu-lhe rendas, deu-lhe terras, deu-lhe mercês, e ele teve uma fortuna enorme. Eu digo isto porque estou a falar-lhes aqui, já viram, num sítio lindíssimo. Este é o Palácio da Bacalhoa. A Bacalhoa é a mulher do bacalhau. E o nome do palácio é porque realmente um fidalgo do século XVIII, tinha o alcunha de bacalhau. Não sei se era muito seco, se muito magro, não sei. Era o bacalhau, toda a gente chamava o bacalhau. O fidalgo morreu e o povo aqui começou a chamar à fidalga, à viúva, a Bacalhoa, que viveu durante muito tempo. Ainda hoje é o Palácio da Bacalhoa. Um palácio que tem imensa história. Bom, isto foi propriedade do Brás de Albuquerque. É um dos mais ilustres edifícios que existem em Portugal. Isto vem do século XV. Hoje, felizmente, está nas mãos de uma pessoa que o vai deixar visitar pelo público depois de acabadas as obras, e tem dentro alguns tesouros, um dos quais me surpreendeu a mim tanto que eu não queria deixar de o mostrar. Trata-se deste quadro, que é uma pintura da Lisboa, a Lisboa do tempo de Camões. Isto é precioso, é absolutamente precioso. Estão os costumes populares pintados de uma forma burlesca. Por exemplo, aqui vai um cavaleiro
com a Cruz de Santiago, portanto um cavaleiro de Santiago, como era o Afonso de Alquerque, mas reparem que o cavaleiro é preto. Há inúmeros pretos na população, porque sabemos que as criadas, as escravas nas casas de Lisboa, iam todas buscar água aos chamariz de El Rei. E há aqui uma coisa muito, muito, muito curiosa. Aqui ao lado do chamariz de El Rei ficou um palácio, aproximadamente no lugar onde existia o palácio dos Condes de Linhares. Como sabem, tenho contado isto muita vez, Camões, o grande Camões, namorou a Condessa de Linhares. Namorou a Condessa e o Conde não gostou, como é natural. Pois bem, o que se vê neste quadro é que no palácio dos Condes de Linhares, uma senhora que está além, uma Condessa, está com, é uma dama da corte, com, vestida com o maior luxo, está a namorar este que está cá embaixo. Bom, é claro, isto por pura hipótese. Isto pode-se referir à fama que ficou e que durante foi repetida muitas vezes, desses amores irregulares e escandalosos do Luís Vaz de Camões com a sua senhora, com a violenta del Camões. Como diz um grande poeta espanhol, foi isso que tornou célebre Camões, os amores com essa dama. Isto relaciona-se com as relações de Camões com Afonso Alquerque. Pensa-se que Camões nasceu em 1525, portanto, uns 10 anos depois de Alquerque ter morrido, portanto, é claro que eles não se conheceram. Agora, Camões é contemporâneo do filho do Afonso Alquerque. Por acaso, morreram ambos no mesmo ano. O filho do Afonso Alquerque é quem mandou fazer esta casa. Mandou fazer esta casa e o Camões não gostava dele. Não gostava dele, não se tem reparado nisso, mas há uma estrofe nos Lusíadas, vem no canto décimo, é a estrofe 24 do canto décimo. Bom, o que ele fez, acabou de fazer um enorme elogio ao Duarte Pacheco Pereira, um elogio muito grande, e depois uma censura ao rei, porque o rei não dá os prémios que os verdadeiros heróis merecem. Em vez disso, vão dá-los a uns avarentos lisonjeiros, a uns sujeitos que não valem coisa nenhuma. Bom, a estrofe é esta que eu lhes vou ler. Isto fazem os reis, quando embebidos numa aparência branda que os contenta. Dão os prémios, e a Jaques merecido, à língua vã de Ulisses, fraudulenta. Mas vingo-me, que os bens mal repartidos, por quem só doces sombras apresenta, se não os dão a sábios cavaleiros, dão-nos logo avarentos lisonjeiros. Bom, esta língua vã de Ulisses é realmente o Presidente da Câmara de Lisboa, o Presidente do Senado da Câmara, que era então o Brás de Alquerque, o Afonso de Alquerque, era um avarento lisonjeiro, ele conseguiu fazer uma fortuna enorme e, de facto, o prémio merecido pelo Duarte Pacheco Pereira foi dado ao filho do Afonso Alquerque. Duarte Pacheco Pereira estava na mina, na casa da mina, que era um lugar que enriquecia, e foi lá substituído pelo filho do Afonso Alquerque, pelo Brás de Alquerque, que o denunciou, dizendo que as contas tinham uma irregularidade qualquer. E por causa dessa irregularidade nas contas, o herói Duarte Pacheco Pereira passou realmente algum tempo na cadeia. Não é verdade, como Camões diz, que tenha morrido em pobres leitos. Não. O rei depois fez-lhe justiça e deu-lhe até uma recompensa opulenta. Mas, enfim, Camões diz aqui, em vez de dar o prémio aos sábios cavaleiros, como ele era, Camões, cavaleiro nesta época quer dizer escudeiro, e para o dar avarentos lisonjeiros que só doces sombras apresenta. Doces sombras porquê? Porque o único escrito do Brás de Alquerque são os comentários do Afonso de Alquerque. São uma sombra da glória paterna. É uma surpresa chegarmos aqui à Casa da Bacalhoa e encontrarmos este eco vivo da vida de Camões.
de Afonso de Albuquerque, casou com uma filha do primeiro conde de Linhares, quer dizer, com uma irmã do segundo conde. E o segundo conde, como sabem, era o amo do Camões. Isso é que explica a evidente má vontade que nos Lusíadas há em relação ao tal aveirento lisonjeiro. Mas não era para falar no filho, era para falar no pai. O sonho de haver um império português nas Índias era um sonho irrealizável, porque, por maior que um herói seja, ele nunca pode abraçar o mundo. E todos os impérios, todos, acabam por ter um fim. Isso aconteceu ao Império Português. Bom, mas isso não retira a enorme importância que isso tem na história da civilização. É a partir de Goa, a que chamavam a Roma do Oriente, que irradiam os missionários e os mercadores que vão à China, que fundam Macau, que vão pelo Pacífico, que vão a Timor, que o cristianismo se torna uma religião que irradia por todo o mundo. Por isso, Albuquerque, eu bem sei que há críticas à ação do Albuquerque, há quem diga que ele era muito cruel, cortava narizes e orelhas, claro que é verdade. Mas quem diz isso, não esqueça que no tempo de Albuquerque, os vencedores não eram os narizes e as orelhas que cortavam. Mandavam cortar as línguas e arrancar os olhos. Tudo tem o seu tempo. E quaisquer que sejam, enfim, as suas máculas, Afonso de Albuquerque é realmente um grande homem, do qual toda a gente no seu tempo sentiu orgulho.